Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno da RBCAD e hoje eu gostaria de mostrar para vocês como calcular o volume de uma superfície, né, de solo usando o ArcGIS, tá? Então aqui eu trago um caso icônico para vocês, que é a cratera da Colônia. Tá aqui em São Paulo, na Zona Sul, no bairro de Parelheiros, né, no extremo sul aqui. Um meteoro colidiu aqui e formou uma cratera, tá? Então, eu vou querer calcular o volume dessa cratera. É chamado, eu vou habilitar aqui, ó, ver a imagem, topografia. Vocês vão ver como que é o aspecto dela, tá? Aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Ó, ó. Tá vendo? Tem uma depressão, tá? Aqui no Google, esse bairro aqui da Colônia, se a gente colocar aqui, ó, tá vendo? A gente consegue ver a depressão, né? Então, aqui no ArcGIS, eu desenhei assim no olho mesmo, eu tenho as curvas de nível, né? E eu tenho o modelo digital de elevação, tá vendo aqui, ó? Então, se eu traçar um perfil, né, usando aqui o 3D Analyst, se eu pegar aqui, ó, clicar daqui até aqui, e clicar aqui no perfil, ó, tá vendo? Ela vai da cota 790 até mais ou menos 780. Então eu vou fazer eu vou calcular o volume, né, considerando a cota 790, tá? Então para eu fazer isso, eu preciso ter um modelo digital de elevação, que no caso é esse daqui, tá? Que eu extraí do GeoSampa. Eu baixei as curvas de nível que estão aqui e interpolei usando aquele recurso Topo to Raster, tá? Tem um vídeo meu falando sobre isso. Aí eu coloquei como resolução espacial 10 metros o modelo digital de elevação, como está aqui, né, ó, 10 por 10, tá, o pixel. E aqui eu tenho a polyline, né, o círculo simulando a cratera. Então, como é que você faz? Você vem aqui na aba de search, tá, ou você clica aqui, ó, aqui, ó, na pesquisa, e aqui você digita volume, tá? Ele vai te dar algumas opções. Para você calcular o volume, existem basicamente duas formas. A primeira forma é esse surface, tá? Como é que funciona? Você tem que entrar com o MDE, salvar o relatório, que seria o arquivo TXT. Aqui você escolhe o plano de referência, above, ou seja, acima do plano de referência, que seria corte, né? E below, que é abaixo, né, que seria o aterro, tá? Então, você tem que escolher um dos dois. Ele não calculou os dois, ele calculou um só. E o plano rate é a cota de referência, que é o grade, né? Cota de projeto. Então, no caso aqui, eu vou usar 780, tá? Essa é uma forma. A outra forma é você usar esse polígono volume, tá? Esse polígono volume aqui, tá? Como é que funciona? É o mesmo processo. Só que ao invés de você entrar com um MDE, com raster, você tem que entrar com um TIM, que é uma malha irregular de triângulos, tá? Que é aquela triangulação Delaunay. Só que fica muito pesado, tá? O professor Adenilson Giovannini, ele criou um vídeo lá em 2016 explicando como faz. Eu vou deixar o link na descrição, tá? Ele gerou aqui uma estrutura TIM e calculou. Você tem que ter o polígono, tá? No caso, no meu seria a cratera. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer de uma forma diferente. Eu vou usar essa opção aqui do Surface Volume, só que eu preciso recortar o meu MDE usando aquela opção de Extract by Mask, tá? Então vamos lá. Eu vou vir aqui, ó, Extract, digitar, pega aqui by Mask, né? Cadê aqui o Extract by Mask, aqui na input raster eu coloco o MDE, o input raster eu coloco cratera colônia e aqui eu dou o nome como MDE cratera e dou um OK. Aí vai fazer um recorte só da cratera. Já gerou, tá vendo aqui, ó, gerou. Então eu vou
desabilitar as curvas de nível, vou desabilitar aqui tudo, né? E vou deixar só o que me interessa. Tá aqui. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou agora calcular o volume, tá? Tá aqui. Se eu traçar um perfil aqui, ó, a cratera ela vai da cota 740 até 830. Então eu vou vir aqui de novo. Vou vir aqui em volume. E aqui eu pego a opção surface volume, tá? Então vamos lá. Input surface, MD cratera, output. Eu vou vir aqui e vou escrever. Então eu primeiro vou calcular o volume de corte. Então eu vou vir aqui em área de trabalho. Aqui eu vou escrever como relatório corte, tá? Se a gente quiser vir aqui, ó, a gente pode vir aqui, ó, surface volume ArcGIS. E aí a gente vem aqui no help para ver, tá? A descrição do comando. Ó. Olha só. Tá vendo aqui, ó? Ó, plano de referência, né, que seria a linha azul e o grid, né? Então a above seria o quê? Seria exatamente o corte, né? Ou seja, estaria cortando, né? E o below é o que está abaixo, ou seja, seria o aterro, né? Seria o aterro. Então, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que escolher um dos dois, tá? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai. Não, desculpa, ao contrário, né? O que tiver acima aqui, imagina que eu quero que eu coloque o que é acima, é o que eu vou cortar. Abaixo é o aterro, aí tá certo. Então, above é o corte, tá? Então, vamos lá. Eu vou voltar aqui, né? Vou salvar como relatório above, né? Que eu sei que é, eu escrevi como acima, tá? Salvar, ele vai salvar como TXT. Plano de referência, vou colocar a cota 780, tá? 780. Fator Z é 1, que é exagero vertical, tá? Então, não mexo nisso. Dou um OK. Olha lá, calculou, tá? Então aqui é só abrir a tabela. Ele vai falar para mim, ó, qual a informação que ele dá? Ó. Ele dá a informação da cota de referência, 780, above, que seria corte, área em 2D. Olha que interessante, ó. A cratera tem uma área de projeção de 300 mil metros quadrados, né? Só que ela tem uma área em 3D, né? Ela tem uma área de 305 e 400 mil metros quadrados, considerando a inclinação. E o volume, né? Quanto que deu o volume de corte? O volume de corte deu, vamos ver aqui, deu 3.196.000 metros cúbicos, tá? Então eu vou fazer o mesmo procedimento, tá? Vou fazer o mesmo procedimento. Quer ver? Vou criar aqui volume de corte, só para copiar. Vamos ver aqui, ó, open. Então, eu vou pegar esse valor e vou copiar, tá? Volume de corte. Então, deu isso. Certo? Então, aqui a gente separador decimal, duas casas, 3 metros cúbicos, né? 3.196.000 metros cúbicos, tá? Agora, vamos calcular o volume de aterro, né? Que seria, ó, o below. Então, vou tirar aqui. Vou fazer o mesmo procedimento. Vem aqui, surface volume, e aí MD cratera, output. Eu vou salvar como relatório below aterro, né? Relatório below aterro. Plano de referência 780, né? 780. De referência e o fator exagero vertical 1 mesmo. Dou um OK. Vem aqui, open. Ah, coloquei errado, né? Achei que eu. Desculpa, coloquei errado.
Eu coloquei o below. Então tem que fazer de novo. Presta atenção. Vamos lá. Então, MD cratera, output. Vou colocar aqui como na área de trabalho. Relatório below aterro 2, né, que não permite salvar em cima. Aqui sim, below, abaixo. Plano rede 780 e eu dou um enter. Ele vai calcular. Ó, abre. E vamos lá. Ó, pode ver que o volume de aterro deu um volume muito maior, né, de preenchimento. Ó. Então, ó, ele deu um volume aqui, ó. O volume de aterro deu um valor muito maior, né? Ó, o volume de aterro deu 137 milhões e 491 mil de metros cúbicos, né? Contra 3 milhões, né, de corte de aterro. Deu muito mais volume de aterro, tá? Então, com isso, você consegue calcular o volume de qualquer situação que você precise, tá? Como eu falei, nesse ponto o ArcGIS sai ganhando, né? Porque aquele plugin do volume, ele já calcula tanto corte como aterro. Isso aqui você tem que repetir para cada situação. Corte, né? Above ou aterro below, tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.